Dizem que o choro é livre. Mas esse aqui é por uma boa causa. É que o Ministério da Saúde liberou as doses da vacina pentavalente, em falta desde junho do ano passado. Em Presidente Dutra, a Secretaria Municipal de Saúde recebeu cerca de 240 doses. As doses foram distribuídas em cerca de 6 postos de saúde do município de Presidente Dutra. Aqui no posto de saúde Raimundo Barros, localizado no bairro de Fátima, foram 80 doses. 60 foram para o posto de saúde Carlos Remi, na Avenida Tancredo Neves. As outras 60 ficaram no posto de saúde Mãe dos Anjos, localizado no bairro São José. E as demais distribuídas nos interiores. As crianças de 2 a 4 anos e 6 meses de idade devem tomar essa vacina. As crianças devem tomar pelo menos 3 doses da vacina. Após a aplicação, é recomendado fazer apenas compressa com gelo, para diminuir o inchaço no local. É o que indica a técnica de enfermagem Josélia Silva, que esclarece algumas dúvidas sobre quais cuidados os pais devem ter. É, o que vai aliviar a dor da perna da criança não é o paracetamol, gente. É só a compressa de gelo. Bota o gelo num plástico, se você não tiver a bolsa em casa, bota o gelo num plástico. Aí bota a fraldinha por cima e passa de leve na perninha da criança. Não deixe em cima porque queima. Passe e tire, passe e tire. Se ser possível, o dia todo. A vacina pentavalente garante a proteção contra a difteria, tétano, coqueluche, hepatite B e contra a bactéria Haemophilus, influenza tipo B, responsável por infecções no nariz, meningite e na garganta.